Os gringos estão caindo matando um jogador brasileiro de maneira muito injusta por um motivo que, véi, sinceramente, é fútil. Os classificatórios do Major Xangai mal começaram e já temos alguns pro players abusando de erros do CS2 para obter vantagens dentro do jogo. Coisa normal que acontece todo ano. Entre esses jogadores, um brasileiro, Tatazinho. O Tata é boi. Na partida MD3, entre Echolos versus time Mythic, ele se aproveitou de um gap aqui nessa porta da Anubis, na região do meio do mapa, para pegar uma informação de maneira sorrateira. Claramente é um erro do mapa, esse gap aqui, pessoal, não deveria existir, mas também não chega a ser algo que deveria causar uma punição ao jogador brasileiro. Mesmo assim, gringos estão revoltados com isso. Alguns ficam indignados, como se o cara estivesse fazendo algo extremamente grave. Ah, uau, uau! Hot! That's the pixel gap. Excuse me? Buddy. Danoco, pro player brasileiro conhecido da comunidade, respondeu esse clipe do Rarrow fazendo críticas e comparações que, na minha opinião, são pertinentes. O Danoco acertou aqui. Cara, é um fato. Se abusar de bug fosse errado ao ponto de causar punição a jogadores que abusassem desses glitches, o Monese não estaria mais no cenário profissional. E antes que vocês defendam que ele só descobre os bugs e reporta pra Valve, não. Ele descobre, mostra ao vivo e ainda usa em torneios Tier 1 do CS. Tá duvidando? Então vamos lá. Hoje eu vou mostrar todas as vezes que o Monese abusou de bugs no CSGO e CS2. Numa dessas, inclusive, quem se ferrou de maneira, mano, extremamente injusta, porque de todos os bugs, esse foi o mais errado. Enfim, nesse caso, quem se ferrou, fomos nós, brasileiros. E pior, durante um Major. Tem companheiro de time que olhou a tela dele e falou, continua usando, garoto. Keydrop. Utilize o cupom DOG e ganhe 10% de bônus. E caso seja a sua primeira vez, mais 50 centos de graça. Link na descrição. Vídeo aqui no canal Cachorro 1337, Rian aqui. Antes que vocês comecem a dizer aí que eu só estou defendendo o Tatazinho porque ele é brasileiro, que se fosse gringo, eu estaria atacando pau nele. É verdade. Segundo regras aqui da própria Valve, pixel gap é permitido. O que não pode é pixel walking. Qual que é a diferença dos dois? Pixel gap, como o nome já diz, é um espaçamento que existe em algum pixel do mapa que não deveria existir, mas que existe, tá lá. E você se utiliza dele pra pegar alguma vantagem. Pixel walking, aquele pixel que também não deveria existir, mas te dá uma nova posição dentro do mapa. Uma posição que consegue subir, marotar ali naquele canto, se esconder dos adversários. Isso não pode. Agora, pixel gap, que foi o que o Tatazinho fez, tá liberado. O problema é que, de vários bugs que eu irei mostrar aqui, que o Monese não só descobriu, como também aplicou em torneios profissionais, alguns não encontramos nada aqui na regra, seja permitindo ou proibindo. E tem aquele que foi o mais bizarro, na minha opinião, época de CSGO ainda, errou com nós brasileiros. Alguns aí já devem saber de qual bug eu tô falando. Mano, na época causou uma baita revolta, mas vamos lá. Caralho! Abril de 2022 e o Monese, em uma live stream, ele fez isso daqui, ó. Pega um pixel de uma smoke, já compra uma HE. Saudades desse mapa da inferno, hein? A smoke já caiu num lugar proposital, ele fez a HE em uma posição que levantaria muita poeira. Aqui nada aconteceu, né? Não conseguiu nenhuma kill, não pegou nenhuma vantagem. Só que meses depois, na Blast Premier Spring Final 2022, numa MD3 ali contra a Vitality, no mesmo mapa da Inferno, a estratégia do Monese dá certo. É isso que nós estamos falando sobre jogar em land como esse. É muito mais divertido. 11-6, Nade. It's gonna be pretty good right down in the middle. Hits a lot of people and with the spray to follow with up Monese. He hasn't even seen any of the enemy. Tudo bem, pessoal. Esse tipo de bug aqui não tem nada na regra dizendo que não pode fazer. Então, já que não tem, vamos imaginar que pode. Mas o que eu já comentei nesse vídeo e que tá bem claro ali que não pode... SEXO! Pixel walking. E nisso, o Monese também é profissional. Não só em descobrir, como também usar em torneios. Peculiar. Honestly, the rollercoaster these guys have been on, like... Wow, Monese showing us a new trick. You geeks. That is smoke, molotov, molotov. Que isso? Que isso?
Que isso, Liminha? Mano, ele fez um parkour ali na parede. Um trick novo todo dia, né? Mas que ele não tenha tirado vantagem nenhuma nesses dois últimos clipes, era um torneio profissional, ele utilizou e ele só não tirou vantagem porque não deu certo. Na Inferno Round estava acabando, então meio que não tinha logo o que fazer. Agora, contra o MIBR na Anciente, ele tentou. É que ele morreu antes, mas ele tentou. Se ele pegasse uma kill, será que haveria algum tipo de punição? Será que os caras voltariam um round? Eu duvido muito. Tudo bem, essa Inferno aí é antiga, morreu com CSGO, mas quando a Inferno do CS2 foi lançada, esse novo Inferno, mano, Moles levou exatos 9 minutos pra descobrir um bug. Foi logo um pixel walk. Ah, mas não usou, dog. Descobriu em live, deve ter reportado ali. O CS2 você não mostrou ainda ele abusando de um pixel walk. Não, beleza, é isso que vocês querem? Então tome-lhe. Receba! E não é só pixel walk não, tá? No CS2 ele descobriu, mano, muitas coisas. Várias outras coisas. You see, it's almost war. What the fuck? What the fuck? Что это такое? Guys, game is broken again. Okay, guys, I found some bug. You can see people through this wall. You can see people on B, and you can see everything. So, please fix it, okay? Clip that shit and post that shit on Reddit. Mas de verdade, de tudo que eu mostrei nesse vídeo, nada foi mais grave e mais revoltante, principalmente para nós brasileiros, do que o bug que ele utilizou no Major contra a Imperial. Imperial estava jogando seu primeiro Major com aquele time da Last Dance, com a FNX, inclusive. E tudo bem, eu aceito que mesmo se o Monese não tivesse utilizado aquele bug, a Imperial também perderia a final, como já foi revelado por aí. O FNX foi para aquele jogo mesmo sem saber quem estava jogando na G2. No jogo do G2, eu perguntou, quem tá no G2 aí? Quem tá nesse G2 aí, pronto? Ué, tira nosso smoke daqui? Caraca, isso aqui é um bagulho meio... A galera tem que ver isso aí, velho. Caraca, como é que ele descobriu isso, velho? O clipe foi esse daqui. Ó, ele já matou o Vini, ele já matou o Fallen. Essa é a visão dele, a tela dele. Parece só uma smoke on way, né? A primeira impressão é que é uma smoke on way. Ele pegou um gapzinho ali. Algo que era super normal no CSGO, né? No CS2 meio que já não tem mais. Mas não era isso, não. Era um bug que ele fazia com que a smoke apenas na tela dele sumisse. Então, na demo da época, prestem muita atenção, ó. Ele pega um pixel muito esquisito. A smoke trava no ar, ela não chega a cair no chão. Ela trava num pixel walk, vamos chamar assim. E aí, quando ela se funde com outro smoke, por um erro do jogo, quem tá dentro da smoke, no caso o Monese, um pedaço ali da smoke acaba ficando invisível. Juro, não tem nada de smoke on way aqui. Não é um gap na smoke. É uma smoke que bugou ao se fundir com outra. Ó, ó como ela cai. Aqui é uma representação. Mano, verdade, como que o cara usou isso durante um Major? E não teve medo de ser punido, porque uma coisa é usar numa live, outra coisa é usar num campeonato pequeno, outra coisa é utilizar no Mundial de CS. E assim, pessoal, eu pesquisei aqui pra ver qual que foi o resultado final daquela partida na época. A G2 ganhou de 16 a 12, só que em certo momento do jogo, tava 10 a 10. E a Imperial tava bem, aquele time da Imperial naquele Major em específico tava encaixadinho. Talvez, se não fosse aquele round, a Imperial, pô, conseguiria sair na frente. Esse final de partida poderia ter sido mais confortável pro time brasileiro, então, enfim. É um moleque que não tem nem 18 anos... E que se você for olhar na linha do rolê, ele foi e perguntou para um admin. Quem está errado aí, tem muita gente errada antes dele, tá ligado? Tem muita gente errada antes do Monesi. Tem muito jogador aí que sabe que tá rolando muita merda e não faz nada. E isso daí é somente a merda voltando na bunda dele. Por isso que eu quero que no final, que se foda. Concordo com o que o Goles disse, mano. Antes do Monese ter errado, outras pessoas erraram. Os jogadores mais velhos do time dele, os admins do torneio, a própria Valve. Outra coisa bizarra que me volta nesse clipe.
É como a M4A1S Print Stream, não só a M4A1S, como a Digo e a USP também, eram muito mais bonitas no CSGO, pô. A Valve precisa corrigir essa skin. Eu acho que vai corrigir. E não só eu acho, como várias outras pessoas. Tenho quase certeza que quando a Valve corrigir, o preço da Print Stream vai subir muito. Se você quiser comprar uma Print Stream dessa acreditando nessa possível valorização, lembre-se de comprar no lugar certo. Fuja da Steam, Skins Monk, o link do site tá na descrição. Lá vale a pena porque você ganha 35% de bônus utilizando o cupom DOG. Vai adicionar saldo no site, de cara você já tem 30%. Usa o cupom DOG, sobe mais 5. A skin que tá por $100, na real vai te custar 65. Converte esse valor, compare com a Steam, você verá que eu não tô mentindo. Se você não acredita em mim, pesquise que a verdade faça sentido pra você através de sua própria conclusão. É isso, galera. Espero que tenham gostado desse vídeo. Só lembrando aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se inscreva, ative o sininho e mesmo inscrito com o sininho ativo, passe aqui por conta própria todos os dias, ali no período da tarde e madrugada pra ver se tem vídeo novo. Nem sempre o YouTube colabora. Tamo junto, pessoal. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!